E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade palha, né? Vamos ver. Cantini. Squinton. Esse aqui mesmo. Oh, não dá pra mudar depois. Ah, vai ser aqui mesmo, cara. Não tenho paciência pra ficar. Oh, dá pra mudar o cabelo. Ai, caraca. Não tenho. Qual que eu vou colocar? Vou desse aqui. Skin. Que make-up, cara. Sem make-up. Bom, vai ser aqui mesmo. Nickname. Cabide Victor. Ah, meh, sério? Cabide. Super cabide. Time for you to go out into the world. I have high hopes for what you can accomplish. Cara, eu não sei nada desse jogo. Eu só peguei porque tava sem jogo pra jogar. Aí foi recomendação da minha sobrinha. Já que eu gosto de RPG, né? Então, vamos ver, né? Ih, travou.
much to learn. Cara, não dá pra esquipar essas conversas. Ok. Ok. Action board. Ok. Ok. Doing your own research? Oh, I might go for a walk. Are you in need of sustenance? Okay, okay. Now, back to my phenom. Cara, o que que tem que fazer, hein? Ok. Ok. Navigation. Ok. Cara, é um jogo assim de mundo aberto. O que tem que fazer? Tem que ir até onde? Né? Tá, eu tenho que ir pra onde? Ah, eu tenho que ir pra cá. Agora confesso pra ir até lá. Pra cá. Eu confesso pra ir, cara. Ah, agora sim. Rei Midori. Ah, mano. Olha o tempo que eu tô perdendo só com deslocamento.
Ashura. Good to see you. Tá, agora o que que devo fazer? Qual faz para inventário? Ah. Tá, o que que devo fazer? Hello there, friend. Find your Hodari. Northeast up the hill. Be safe out there. Northeast. North. Complicado, velho. Ah, caraca, eu tenho que ficar conversando pra ganhar amizade. Amizade. Mito Hodari. Quem é Hodari, cara? Hodari. Se for Ken Lee, Hef, General Zack, Nayo. Quem é Hodari? East. Ah, mano. Agora tem arma. Belezinha. Ele falou northeast, né? North.
aqui, erros em plot. Ok. Então direita é direita. Ó, Rosenplot. Esse jogo não fala nada, cara. Eu tenho que me virar aqui. Cara, não dá pra esquipar esse deslocamento. Ou tem um minimapa, cara. Rosenplot. É aqui. Acho que é aqui. É. Primeira esquerda. Rosenplot. Isso bugou. Understood. Gone. Okay. Okay. You're still here, huh? Erre. Agora eu vou ter que farmar essas bostas. Vamos fazer amizade com ele. Não dá pra fazer. Bye. Alright. Erre. Isso aqui. Não dá pra farmar árvore. Dá pra farmar. Oh yeah. Cara, quando eu jogava RPGs, eu era farmador, cara.
Então é esse aqui. Aê! Aê, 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 aê. Se tá brilhando é porque tem alguma coisa boa aqui. Então essa troca de ferramentas. Deixa eu farmar essa árvore aqui. Ah, tem que fazer upgrade. Deixa eu farmar essa. Esse baú. Vou farmar essa bosta aqui. Destruindo tudo. Tô viciado em farmar, cara. Olha o tanto de item que eu consegui, cara. R. Eu vou voltar pro piquen. Talking to me? Huh. Okay. Que é? CSB Coin Purse Flap. Oh, eu coloco aqui os itens e eles são vendidos. Oh, entendi, entendi. Que é isso? Ok. E aqui tinha, cadê? Era control G. Câmera shake.
isso. Craft a wooden. Place your tent. Water. Oh. Que bosta, eu tenho que farmar aqui. Deixa eu limpar aqui primeiro. Para colocar meu acampamento. Vou limpar a área aqui primeiro. Aí.
voltar para a árvore. Cogumelos. Pronto. Pronto, aí aqui eu vou colocar minha barraca, que era o número 4. Aí. Aí. Minha barraca. Eu não consigo colocar. What you up to? Gotta head home soon. Hiya.
Ah, vou fazer um item aqui. Cadê esse aqui? Eu vou fazer um desse aqui. Place your storages. O que é dois? Ah, velho, como é que faz, né? H. Agora como faz pra voltar? Pronto. Tá. O que eu posso botar aqui? Leave the housing bot. Ah, velho, que complicado. Ok. Ask Gina. Eu vou pra Gina.
cara. Não tem teleporte aqui, meu. Ah, pensei que era eles aqui, mas não é. Vai, cadê? Ai, que bosta. Ah, tá fechado, velho. Really? Eu quero cortar caminho. Não dá, bosta. Velho, sei lá, acho que tem algumas coisas desse jogo que tá me enchendo o saco. Esse tempo de deslocamento, eu não gosto de ficar fazendo isso. Tudo bem que é um RPG, né? Mas sei não, cara. Sério, cara. Pra você teleportar, você tem que. Opa, opa, opa. Hello. Sorry, I was in my thoughts. Excuse me, Maya. I need to do some reading. Ever feel like there aren't enough hours in the day?
falo com esse robô? I will be here. Greetings, human. I must return to my Gina. Okay, talk to Badru. Ah, tu vai ter que fazer uma viagem, cara. Deixa eu invadir esse. Nossa. Ah, mano. Vou ter que fazer toda essa viagem, cara. Eu gosto de RPG, né? Mas, cara, esse trajeto assim enche o saco. Ué, não era aqui? What's up? Sorry, can't stay in chat. Nice of you to visit. Gotta go. Cooking emergency. Okay. Oh yeah. Hello there, friend. Forging. Okay. Agora eu tô sem ouro. Fair travels. Olha, eu morro. Ah, sei lá, cara. Já tô ficando entedio com o tédio desse jogo. Looking forward to our next roundup. Well, howdy, Sproutling. Ah. Woohoo! Let's make like bananas and peel up. Nice of you to turn in. Huh? Ah. Oh, I see you're hailing it a day for now. Tô que andar tudo isso aqui de novo.
velho. Have you seen my hat? Oh, it's on my head. I'm neck deep in paper. Oh, goody. Someone to chat with. I'm too famished to keep talking. Atalho. Chega de ficar conversando, cara. Good to see you. Oh. Such a great day, isn't it? Nice chatting with you. Cara, esse aqui pra mim tá parecendo um jogo pra você ficar farmando. Eu não vejo assim combate. Nice of you to turn if. Hot potato.
isso pra colocar o gardening. Tem que arar a terra. Beleza. Can I help you out? Looking forward to our next roundup. Legal, tem tanta coisa, cara. Tem que fazer o quê? Aí depois eu tinha que regar. Tem que arar de novo?
cara, já deu, já deu. Achei essa meio sem graça, esperava mais desse jogo, né? Mas. Perda de tempo. Eu não tenho paciência pra ficar fazendo. Eu queria um RPG pra você. Tipo. Seria um RPG pra você lutar. Eu queria aqueles RPG pra você melhorar você luta, mas isso aqui é mais RPG pra você ficar farmando. Eu não tenho paciência pra ficar farmando, pra fazer, né, fazendo, plantando, cara, que idiotice. Queria mais assim RPG de ação, né? Então esse aqui achei mais ou menos, gente, né? Fora o tempo de deslocamento também. Isso aqui eu não tenho tempo para ficar gastando com esse jogo. Então acho que vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like, dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!